край бабка! No! Nossa, como? Eu sou ruim, desculpa. Relaxa. I love this doctor! Where are you going? I'm going to go to the other side. Opa! Por aqui, Rideau. Só uma flechinha, tá bom. Toga. Ele dá uma refletida na minha cara. Ai, carinho. Ah. That heavy's a spy. Alert. The control point is being captured. Doctor! Doctor! We have lost the control point. All will fear my dire future. Ah, mas estava ali. Ele tem um bomber. Thank you, Doctor! Nossa, tem um cheiro de luz. Nice. Aê! É, faquinha! Cadê a demo deles? Na sua linha direita. Você me trollou, ele tá ali no meio. Medidão. Medidão. Chama o Rideau.
Tem uma negada vindo aqui na esquerda. Calma! Ah. Victory. Mentira! Pô, dei morrer. Você tem alguém? Aê! Vocês querem deixar ele me curar, por favor? Médico, sai da frente. Obrigado. Sai! Como? Deixa uns caras atrás. Aqui ó. Ah não, trolei. É que passou só por mim. Down. Sempre down. Eu tô dominando ele. Ai, errou. Medic! Como esquerda. Sete de vida com as baterias de careta. Estou repetindo, como fica esperto.
Ué. Alguém deu uma refactinha. Ah tá, nossa, mas tu é isso. Você ia fazer o que, liga isso nessa em mim? Alert! The control point is being captured. We have lost the control point. Dei facada nele. Ele tá sangrando. De novo. Matei. Medidão. Medic! Ai, zero! Zero! Zero, contei com você, hein, cara. Como é? Eu vou sempre ser pouco, cara. Esquece, sempre é muito bom. Tava como divino que é bem, chat. Sai do ponto, todo mundo morre. Oxi.
Dragon! Vieni bravo. Medyum yardı. Buraya elçi çıktı. Elini tamamlayalım. Just gonna get used to a shot forward. E tá muito molhado. Mission ends in 60 seconds. Medic! Fire! Fire! Fire!
escape, cowards! Doctor! Forse lì non c'era il boom. Carina fa la chiamata tu. Mentre ti assenti la collina io cucino i due lì. Presente já, eu tô aqui com o kit. Nossa, coma! Dá um presente se você puder. Eu tenho que encher esse. Ah, mano, quase. Mas eles morreram. Tô unido aqui. Valeu.